Cooperativa. Pessoal, estou falando isso porque eu sou impactada pelo projeto BLT, certo? Esse projeto trouxe muita dor de cabeça às comunidades Parangaba no turismo. O governo não tinha um projeto de reassentamento. Ele queria colocar as pessoas a 18 quilômetros do Mucuri para o Zé Walter. Nós não aceitamos. Nós nos reunimos, nós formamos comissões, nós fomos atrás do nosso direito, né? Fizemos a justiça do exemplo, já, cinco terrenos, né? Para que fossem, os empreendimentos fossem construídos, certo? Mas, até o momento, toda a nossa luta, ele não construiu os empreendimentos. Nós estamos tratando de aumento de aluguel social, de tirar entulho, de que o governo ele realmente realize, construa esses empreendimentos. É por isso que essa obra, ela para, não vai para frente, porque nós estamos ali lutando, certo? Então, eu queria dizer assim para a comunidade do Curitiba que nós somos umas leis, certo? Zona Especial de Interesse Social, que está sendo regulamentada, nós estamos nessa comissão, eu, Valéria, o Leandro, todos nós, certo? Para que as leis, que são 46 leis, mas só vão ser logo regulamentadas. Mas nós estamos aí para que as outras também sejam regulamentadas. Porque se forma um conselho gestor, todo o empreendimento, tudo que vem para cima das leis, tem que ser tem que falar conosco para que realmente nós temos uma opinião para que aquele projeto realmente. E nós estamos realmente sendo muito ameaçados aqui em Fortaleza. Por quê? Porque tem uma lei, a Luz, né? Que ela está completamente contrária ao direito do cidadão de Fortaleza. São 22, né? 22 edutos. São empreendimentos que vêm para cima da gente para tirar a gente mesmo. Porque tem um item lá na lei que um empreendimento tem que ter um empreendimento de 20 mil metros quadrados, ele apenas beneficiaria 10%. E esse 10%, a prefeitura vai fazer o quê? Vai jogar periferia da periferia. Lá para os filhos, ajuda. Quer dizer que a prefeitura só bota pessoas onde não tem infraestrutura, onde não tem saneamento, onde não tem como as pessoas terem realmente a vida adequada que o